Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, né? Tô aqui traquinando, vamos lá? Vou mostrar aqui a vocês o que eu tô fazendo. Não deu tempo eu mostrar eu colocando os ingredientes, né? Porque tava uma bagunça zoada aqui, meu neto tava aqui, correram tudo e foram embora já. Aí gravar vídeo com esse menino aqui não dá certo não, viu? Que gosta de fazer zoada e são brabo. Aí eu, não, deixa eles embora que eu mostro. Vou mostrar aqui a vocês. Olha, gente, o que eu estou fazendo, brigadeiro. Aí eu coloquei uma caixa dessa daqui, ó. Tá vendo? Olha, só foi uma caixinha dessa que eu coloquei, não coloquei mais nada. Vamos botar aqui, né? Uma caixa de leite condensado e coloquei também Nescau. Nescau não, né? É Nescau mesmo, né? É porque não tem o nome Nescau. Aí tá aqui, ó. Aí tô aqui no castigo, não posso parar. Se eu parar, né? Mas eu posso dar uma paradinha aqui porque eu baixei o fogo, tá vendo? E aqui, gente, já começou a chover. Eu não sei onde vocês moram, se tá chovendo. Vamos lá, vou mostrar aqui a vocês um pouquinho a chuva. Eu baixei até o fogo. Pra não queimar, né? Se queimar não vai dar certo. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Ó, gente, eu arranquei isso aqui porque meu irmão fez um negócio no meu banheiro. Daqui a pouco eu mostro a vocês. Olha que coisa mais linda. Como está meu pé de tomate, gente. E olha, eu não me canso de olhar, viu? Tá lindo. Olha aqui como é que tá, ó. Chovendo bastante, ó. Eu não posso nem botar meu celular lá fora, porque senão vai molhar meu celular. Tá vendo? Olha a chuva. Muita chuva, gente, olha. Começou a engrossar aqui. E tá ficando assim, nossa tardezinha, tá vendo? Chovendo bastante. E aí, onde você está? Tá chovendo aí? Tá na residência de vocês, no bairro? Tá chovendo? Aqui tá chovendo muito, viu? Aí, ó. Aqui em Dois Carneiro Baixo, muita chuva. E voltando aqui, gente, já tá engrossando o brigadeiro. Já vou tirar. Eu ia mostrar a vocês, né? Eu botando, mas vocês já sabem o que eu botei aqui, né? Aí. Pronto. Depois que eu tirar, eu vou colocar na travessa, eu volto mostrando a vocês, tá bom? Bom, gente, já saiu. Vou mostrar aqui a vocês o resultado, né? Também aqui eu já fui fazer, antes de eu fazer o brigadeiro. Também já fui comprar pão, olha. Tá vendo aqui? Já fui na padaria, comprei meu pãozinho, quando sou besta, né? Daqui a pouco eu faço meu café. Aproveitei também, comprei manteiga. Já comeram quase a metade, olha, com pão. Aqui manteiga não dura não, viu? Vou mostrar aqui a vocês o brigadeiro que eu fiz, tá bom? Olha aí a delícia. Já está aqui. Esperar esfriar, né? Pra eu botar na geladeira, que eu gosto dele geladinho, gente. Olha. Que maravilha. E aí? Tá bonito ou não tá? Aí agora vê o melhor, né? Espera aí que eu vou mostrar a vocês. Qual é o melhor, gente? É aqui, ó. A panela. Olha. Vocês acham que eu não ia lamber isso aqui? Ai, meu Deus. Tá uma delícia. Gente, se vocês estivessem aqui, quem ia comer era vocês, viu? Tá muito gostoso. Mas rapidinho fica duro, viu? Só basta esfriar. Olha pra aí. Quem é que não gosta de uma coisa dessa, hein? Olha. Gente, eu não gosto de brigadeiro não, viu? Mas isso aqui tá gostoso. É porque tem gente que não sabe fazer, né? Sabe o que é, gente? É brigadeiro de festa. É porque ele bota aquele negócio em cima, como é granulado. E eu não gosto. Aí eu não como brigadeiro de festa, de aniversário. Como não. Agora quando é purinho assim, ó, dá pra gente beber água, né? Dá pra gente comer e beber água. Mas ele com granulado em cima eu não gosto. Eu deixo o brigadeiro todinho da festa. Agora sim, eu como, viu? Olha, já endureceu aqui, ó. Imagina ali como é que já tá, viu? Gente, eu tenho que pôr a panela pra mim. Eu tô sem panela. Quer ver, né?
Não é que eu tô sem panela, né? É porque tinha gente precisando de panela, eu odeio. Eu já tinha dado a minha filha e a minha nora, né? Mas só que eu tinha panela. Eu tenho as panelas ali, só que não é panela desse tamanho, ó. Eu tenho que pôr panela desse tamanho, tá vendo? Aí eu tô aqui pesquisando, né? Pra ver o valor pra eu comprar. Minha filha tá me ligando. Isso é pra dizer que já chegou em casa. Que pra ela voltar ela tem que pegar ônibus ou então de Uber, né? Mas como ela foi com peso, que ela levou fardo de Guaraná, que vai ter aniversário do menino, né? Aniversário não, né? Não vai fazer aniversário. Um bolinho ali, só pra ele lá. Eu não vou não. Eu acho que eu não vou não, né? Vou ver. É um bolinho só, um kit, sabe? Que ela comprou. Não é aniversário, nem pra chamar banho de menino, não. Eu acho que vai ter uns 4 meninos ou 5 meninos. Para os vizinhos dele lá. Ah, o bolo só dá pra eles. Ah, não é? Um bolo pequeno de 1 quilo. Não dá pra ninguém. Mas elas querem fazer outro bolo, né? Bolo pra acrescentar, mas mesmo assim, né? O pessoal gosta de comer bolo de aniversário. Gente, dá pra ir. Olha. Tirei foi tudo. Mas tá gostoso mesmo. Menino. Tô com os dedos todos pegando. Parecendo criança. Que gosta disso, né? Quando a pessoa vai fazer bolo. Aí vai lamber as panelas. É panela de tudo que a gente lambe. Quando fazer aqui em casa, na casa da minha mãe, né? Meu irmão fazia cada bolo grande. Quando ele terminar, vai comer. Deixa eu errar minha mãos, daqui a pouco eu volto, hein? Olha. Olha, tá ficando dura. Tá vendo? Ainda tá quente, viu? Misericórdia. Olha pra aí, tá minha irmã aqui. Parou de chover. Não tá mais chovendo. Olha, eu vou mostrar pra vocês aqui, parou de chover. Tá vendo? Parou. Não tá mais chovendo não. Aí. Graças a Deus que não tá mais chovendo, né? Vamos lá, gente, saborear o brigadeiro. Eu já comi um pedacinho, viu? Olha. Tô vendo aqui? Olha. Aqui esse pedacinho que eu comi, ó. Uma delícia. Agora, vou ver se presta pra comer com bolacha. Acho difícil, né? Mas vou mostrar aqui a vocês, ó. Eu vou botar aqui, ó. E espero que saia, né? Vamos lá, né? Olha, gente. Tá um brigadeiro gostoso, viu? Se vocês verem... Nossa, ó. Eu vou abrir, eu vou puxar pra vocês verem, ó. Tá a ponto de brigadeiro, gente. Olha, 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 olha. Olha, tá vendo? Olha que delícia. E eu não gosto de comer doce não, viu, gente? Mas eu vou mostrar pra vocês. Olha pra aí, olha, olha. Tá gostoso, viu? Isso aqui, gente, eu esqueci de falar pra vocês. Eu coloquei uma colher de margarina, uma caixa de leite condensado. Eu ia dizer creme de leite. Uma caixa de leite condensado, uma colher de margarina e... Meu nome. E o que mais que eu esqueci? E o Nescau. Olha, gente, olha, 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 olha. Olha que delícia, gente, olha. Estão brigadeiro mesmo, menina. Agora vamos... Ui! Vamos ver se vai prestar aqui a bolacha. Eu nunca comi bolacha não, viu? Vou fazer um teste agora. Isso na bolacha dura, hein? Olha. Olha pra aí. Menina, tá muito gostoso, viu? Tá, gente? Eu não sou muito chegada não. Eu já disse, eu não gosto de brigadeiro, gente. Sabe aonde? É quando ele bota aquelas bolinhas granuladas. Eu não como, não. Olha. Muito bom. E aí, vocês querem? Delícia. Na bolacha é uma delícia, viu? Agora bom é tirar daqui. Isso é bom pra festa, né, gente? Ó.
Pegadinha. Quero de saber, vai assim mesmo. Olha pra aí, gente, olha. Vou mostrar pra vocês. Minha gente, que delícia, olha. Que brigadeiro gostoso, viu? Agora não compro mais não, vou fazer em casa. Que pena que vocês não estão aqui, gente, pra comer mais eu. É melhor você fazer em casa. Porque você faz natural, né? E você compra ele assim, você não sabe o que tem dentro, né? O que eles botam. Em casa não. Em casa só vai o quê? Uma colher de margarina, uma colher de Nescau, que eu coloquei, né? E uma caixa de creme de leite. Olha que delícia. Minha gente. É gostoso, viu? Nunca comi não com bolacha, mas eu adorei, ó. É um lanche da tarde. Ou vocês aqui mais cedo pra comer esse brigadeiro. Agora vamos pra água, né, gente? Eita, água gelada, viu? Tá boa, viu? Agora, quem não pode comer doce, viu? É bronca, né? Mas olha, eu adorei esse bicho, viu? De vez em quando eu vou fazer. Minha neta, gente, ela não comeu aqui, mas ela levou, viu? Eu dei a ela. Eu dei uma caixa de creme de leite, né? Uma caixa de leite condensado, que é creme de leite. Eu troco toda vez. Eu dei uma caixinha a ela e ia dar chocolate, mas essa que tinha em casa, né? E ela fez, viu? Ela fez um vídeo ontem e mostrou pra mim. Minha menina fazendo. É só mesmo, tem margarina em casa e tem o chocolate. Então me dei a caixa de leite condensado, eu dei ela. Ela mostrou fazendo. Aí por isso que eu não dei aqui, gente. Depois a gente passa vai dizer, ah, você deixou os netos embora e não deu. Não, gente, ela levou. Quem não comeu foi Gabriel, né? Meu neto Biel. Mas quando ele chegar aqui, ele come. Vamos dizer que ele gosta, né? Olha. Vou fazer um puxa-puxa pra vocês verem. Gente, aqui quem gosta de granulado, botar aqui dentro. Olha pra aí. Olha. Olha pra aí, gente. Que delícia. Você não quer nem imaginar como é que tá aqui, ó. Ó. Só que eu não quero mais não, porque coisa doce, né? Não é muito bom não. Não é verdade? Aí vou botar na geladeira. E tá geladinho, viu? Isso aqui eu já guardo. E vou ficar comendo isso aqui, né, gente? Vocês aí me desculpem, porque vocês não vão poder comer, né? Tão longe de mim. Mas vou ficar aqui comendo a colher. Porque o melhor, né, gente, é aqui, ó. Que pena, viu? E vocês, meus inscritos, não estão aqui pra comer mais eu. Porque dá pra todo mundo comer, viu? Cada um comer um pouquinho. Não é obrigado a comer muito, né? Só pra sentir o prazer de comer. Olha, quando eu via nos vídeos das crianças fazendo, pensei que não prestava não, viu? Mas tá aprovado, pode fazer, viu? Vocês vão adorar. Tá bom? E é isso aí, né? Vou ficando por aqui com o meu brigadeiro. E vocês que fiquem aí, tchau. Fiquem todos com Deus. Que Deus abençoe a noite de vocês. Dê uma noite maravilhosa, tá bom, gente? Tchau, gente. Até a próxima.